Primeiro ano, tudo bom com vocês? Sou o professor Paulo, sou professor na disciplina de Educação Física, tá? E hoje vocês vão aprender um pouquinho sobre jogos rítmicos utilizando objetos. Vocês já se lembram de algum jogo em que a gente tem que cantar uma música e ao mesmo tempo que a gente faz movimentos utiliza um objeto? E aí, pense um pouquinho. Bom, vocês já ouviram falar do jogo rítmico Rabo do Tatu e Marinheiro? Bom, a gente vai aprender sobre eles hoje, tá? Então vamos lá. Bom, turma, os dois jogos que vocês vão aprender, como eu falou antes, é o Rabo do Tatu e o Marinheiro, tá? Vamos começar pelo Rabo do Tatu. Vê só, só lembrando, quando vocês forem entrar, vocês digitam esse link aqui embaixo, ó. Aí vocês vão para a parte do vídeo, aí vão poder escutar e visualizar como é que está sendo feito o movimento. Aqui do lado vai aparecer a letra, o que vai cantar, ele tirou o som, porque o áudio fica meio desincronizado. Então vamos lá. Ó, vê só, rabo do tatu. Vê, viva eu, viva tu. Vivo rabo do tatu. Viva tu, viva o rabo do tatu. Viva eu, viva tu. Vivo rabo do tatu. Viva eu, viva tu. Vivo rabo do tatu. Vocês vão girando os quadradinhos dependendo da quantidade de pessoas que está jogando, tá? Um que seja acima de 3 pessoas, aí vocês vão virando os copos até chegar na pessoa, uma pessoa que começou com seu copo, tá? O próximo é o marinheiro. Só lembrando, o link é diferente, tá? Então abre o digita esse link aqui que está aparecendo para poder abrir a página do vídeo do marinheiro, tá? Então vamos lá. Ó, tchá, marinheiro encosta o barco, que a morena quer embarcar. Ai, ai, eu não sou daqui, eu não sou dali, eu sou do Pará. Ai, ai, eu não sou daqui, eu não sou dali, eu sou do Pará. A maré que enche e vaza, deixa a praia descoberta. Vai seu amor e vem outro, nunca vi tal coisa tão certa. Vai seu amor e vem outro, nunca vi coisa tão certa. Aí volta. Marinheiro encosta o barco, que a morena quer embarcar. Ai, ai, eu não sou daqui, eu não sou dali, eu sou do Pará. Ai, ai, eu não sou daqui, eu não sou dali, eu sou do Pará. Vocês viram que só a pessoa que canta essa parte do refrão, marinheiro encosta o barco, é a pessoa que faz uns movimentos diferentes, ó, tá? E no finalzinho ele volta com no começo que ele faz, que é como se fosse o barulho do barco ou do navio fazendo, tá? Quem canta essa parte aqui do marinheiro faz um gesto diferente, viu? E quem canta essa segunda parte, a maré enche e vaza, é outra pessoa. Então fica atento a essa troca. Tá bom? Bom, então foi isso, turma. Só lembrando, observem os vídeos de cada link, tá? O vídeo do marinheiro, ele é diferente, ó. Termina no finalzinho aqui, ó. 462. E o vídeo do rabo do tatu, 461, tá? Bom, e agora que já levamos em consideração os links e tomamos cuidado para digitar o link correto em cada vídeo, chegamos na melhor parte, que é a parte de nos divertir, tá? Então vamos lá realizar os movimentos? Bom, turma, hoje vocês aprenderam sobre dois jogos novos, que são jogos rítmicos, só que a diferença deles é que eles estão utilizando objetos. Vocês viram aí na imagem que estão pegando um copinho, e dependendo do ritmo da música, bate o copinho no chão, arrasta ele, tá? Então prestem atenção a esses detalhes. Quando vocês forem ver o vídeo, vejam os vídeos com calma, tá?
E observe em que momento o copo é arrastado, em que momento o copo bate. Pode prestar atenção que geralmente ele bate quando está no finalzinho da frase, tá? Então fica atento e anota a musiquinha de um lado, num cantinho, tá? Para poder ir cantando e fazendo os movimentos com calma, tá bom? É bom que todo mundo tenha a música num cantinho e consiga ver, para todo mundo repetir da mesma maneira, tá bom? Então foi isso, turma. Boa aula para vocês, se divirtam bastante aí, realizando esses jogos rítmicos com os objetos. E até a próxima aula.